Bom dia. Bom dia. Tem vários homeworks que a gente tem para discutir e tem umas certas coisas novas para ver também. Queria começar. Temos algum problema, alguma dúvida sobre o Arif? Ou o Varif? Estamos ok? No Arif era praticamente só definir a step 1, aquela que faz só um passinho para chegar no cálculo. E no Varif era decidir primeiramente como você vai implementar os assignments e depois implementar a val. Nenhuma dúvida aqui? Está ok? Ok. Para quem fez o step, vamos brincar um pouco com ver como funciona. Qual foi o nome dele? Ok. Ok. Então aqui eu tenho umas expressões já definidas. Essa aqui, por exemplo, então se eu ficar chamando step nela, ela fica simplificando cada vez até chegar num valor, o valor final dela. E se eu repetir o step, ele vai ficar dando a mesma coisa o tempo todo. Agora vou deixar para vocês pensar, não neste momento, mas se você tem a step, faz sentido que você pode definir a val em termos da step. E a ideia é que você vai iterar a step até ela retornar a uma coisa repetida. E nesse momento você vai saber que o valor vai ser esse. Faz sentido o que eu falei? Estamos dormindo? O que está acontecendo? Quem fez algo no Arif? 1, 2, 3, 4. Ok. Então praticamente tudo que eu falei foi apenas para esses 4. Pode tipo comentar a val ou criar uma nova val onde ela vai usar o step e iterar o step até um belo momento chegar no momento num valor repetido. Então isso vai dar uma inspiração para vocês 4 a definir uma certas coisas que parece que eu vou querer definir. Quais são essas pelo menos 2 coisas que faria sentido definir se eu quero definir a val em termos de step? Não entendi, definir 2 coisas a partir da step? Não, ok. Estou falando que se você já implementou a step, faz sentido usar a step para implementar a val. Porque no final das contas, quando você evalua uma expressão na mão, você chama a step até você chegar no valor final. Então, nesse caso, o que eu estou dizendo é que você pode definir a val em uma coisa aqui que vai usar a step. E agora, uma maneira mais natural para conseguir isso seria pensar em umas funções auxiliares que te ajudariam a chegar lá. Quais seriam umas coisas que você gostaria de ter aqui que, se você tivesse, essa definição seria imediata? Inclusive, acho que uma delas, pelo menos, a gente já implementou. Como? Fala de novo? Lista. Lista? Como assim? Porque se... um método. Calma, estou perguntando quais seriam os componentes que você gostaria de ter para a definição de val virar completamente trivial se você já conseguiu a step. Então, voltando um pouco para o código. Aqui a definição de val, eu quero apagar essa definição e usar a step para definir a val. Alguém tem alguma ideia? Vou dar 2 minutos para pensar. Mas se a gente não entendeu a minha pergunta, eu queria brigar mais. Essas funções que estou
querendo que vocês pensar que seria legal ter, são funções genéricas no sentido de não tem nada a ver com expressões de aritmética, sei lá o que. Vão ser coisas que a gente vai conseguir definir em, nos tipos de dados que a gente conhece desde o início da disciplina. O que seria legal ter para conseguir definir a val de uma maneira legal? De preferência, eu queria nomes legais para essas coisas e os tipos, com certeza, mesmo se nomes não são tão legais. A gente já fez essas ou é no Nativo da Haskell? Pelo menos uma, eu acho que está... Eu acho, tá, não tenho certeza, eu acho que está no exercício das listas. A outra sim está num lugar, está lá também, mas não tenho certeza que a outra está. Ninguém tem nenhuma ideia? Tem? Seria para criar uma função auxiliar que pega o átomo e retorna... Pega o quê? O valor inteiro dele. Pega o quê? Seria uma função apenas para tirar o valor de dentro do átomo e retornar ele como inteiro. Não, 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 calma. É, eu quero uma coisa que não tem nada a ver com expressões. Queria duas funções que são tão genéricas que, mesmo se a gente não tem átomos, sei lá o que, são utilizáveis. A ideia é que eu já tenho a step, que me leva de arith para arith, e eu queria... O processo que eu quero fazer é evaluar uma expressão com repetidamente stepando nele até chegar num valor que foi repetido. Então, como seria uma maneira de quebrar isso? Essa é a minha resolução de step, que não preciso ter. Quem pensou algo? Gustavo ou não? Ok. Como? Não seria compondo, eu acho. Seria compondo, com certeza. Quando falo programar de uma maneira legal, sempre compondo. A val seria uma composição de duas coisas. Quais seriam essas coisas e quais seriam os tipos dessas coisas? Talvez não deveria ter começado com isso, porque todo mundo está dormindo ainda. Não é uma coisa tão complicada. É, tipo, o que seria, talvez, complicado é a coisa que eu já falei. Você pega a step e aplica. Aplica, aplica. A step igual a mesma. Como? Ficar compondo a step igual a mesma. Até é um átomo. Ah, quase isso. Como você faria isso mesmo? Isso não é um problema para Haskell, porque você pode iterar infinitamente. Douglas falou, eu tenho um problema porque não sei quantas vezes eu vou precisar stepar nela, mas sendo Haskell, você pode criar uma lista de aplicou 0 vezes a step, aplicou 1 vez a step, aplicou 2 vezes a step, uma lista infinita. E depois definir algo que vai pegar uma lista e como? Seria uma espécie de take while? Seria um primo meio distante de take while. Por quê? Porque o take while olha elemento por elemento e ele já consegue decidir se ele vai parar ou não. Essa coisa que você vai necessitar aqui vai precisar lembrar qual foi o anterior, certo? Para ver se são iguais ou não. Quais seriam os dois tipos das coisas que eu preciso aqui? Quero ver, um segundo, quero ver se essa foi na lista, porque se foi, eu vou brigar muito. Fun files x list. Ah, não foi. Ok. Ok, vou brigar menos.
Uma oportunidade ótima para definir uma coisa a partir da nossa necessidade. Então, o que eu vou querer aqui, vamos acordando, vai ser uma função que eu vou chamar de iterate, que ela vai pegar uma função de A para A, e vai pegar um azinho, e vai retornar uma lista de azinhos. Vou deixar 2 minutos para vocês definir essa função. Bem, quem terminou? 1, 2, 3, 4. Só a iterate, sim? Ok. Quem fez com mais que uma linha? O que significa isso? O where é mais que uma linha, sim, sim. Quem fez só com uma linha? Você não, nem levantou a mão que você fez. Ok. Andreon, tu tá no Altimux? Não. Tá me perguntando? Não. Ok. É Andreon, só o Zara, não lembro. Isso, tá. Deixa eu só... Despoiler, Zara. Ok. Ahá. Ahá. Ah. Ok. Vamos ver. Iterate N. Vou brigar sobre o nome. O que significa esse N para ti? Nada. Literalmente? Ok, se fosse literalmente nada aceito. A única coisa que eu não gosto é que o N lembra de número. É se houver uma função assim, parece que ela vai precisar um argumento de um número para iterar tantas vezes, certo? Mas, enfim, esquecendo esse N, iterate a F no X, precisa retornar uma lista. O F de X é depois, iterate N no F. Pode compilar isso? Opa. Opa, Ctrl C. Volta. Não, não, não. Volta para o teu comando. E bota um take, sei lá, 20. E depois um dólar. E bora ver o que tem aqui. 7, 12, 17. Alguém fez de uma maneira diferente? Gustavo? Ok, é uma decisão para decidir. Gustavo gostaria, para Gustavo faz mais sentido a cabeça começar no próprio 2. E quem concorda com Gustavo? Gustavo concorda com Gustavo, certo? E Jordão também. Em qual sentido? Seria legal se você pegar todas as vezes que você pode aplicar uma função num argumento, começar com a ideia de aplicar 0 vezes essa função. Faz sentido? Ok. Bem. Então, pode voltar no teu código. Opa. Que? Edit. Por que você tem aberto mais uma coisa lá? Enfim, pode. Ok, beleza. Calma. Ok, beleza. Então, aqui seria trocar, tirar o F de X, deixar apenas um X. Não, o F aqui tem que ficar, né? Ok, esse F de X. Então a cabeça vai ser o X e o rabo vai ser o iterate da F no X mesmo, né? Não seria no F de X? Não, sem parênteses. Pode apagar todas as parênteses, por favor. Não, no X vai ficar. Como? Essas aqui? Apaguem! Não, tem que ser. Tem que ser o quê? O segundo argumento tem que ser o F de X, não o X. Passar o F e o F de X. Sim. Aqui, tá dizendo. É. Certo, aqui, beleza. Não. Em parênteses. Ah, não, assim não. Tá bugado. Ok. Compila. Ah, e agora começamos mesmo com o próprio 2, que faz pouco mais sentido. Só que a ideia é que a iterate, vou desconectar do terminal de Andreon. Só que a ideia agora é que, então se eu tenho um step, poderia até talvez testar isso. Então eu tenho
Ok. Essa foi a minha resolução, que é meio diferente, mas tanto faz. Eu tenho a iter, no final das contas, isso que importa. Eu posso iterar o step na arith 4 e pegar 4 valores dela. E eu tenho essa lista de certas coisas. Agora, se eu ficar aumentando o take que eu fiz, se eu pegar aqui 10... Ah, opa, acertei perfeitamente. Então, se eu pegar 15, que é o que eu queria ver, estou vendo que assim que tenho todos os valores da lista, a partir do momento ela fica só repetindo. Então agora seria só criar uma outra função, que é pegar uma lista de vários valores, e assim que ela veja uma, assim que ela vai encontrar uma repetição, ela vai parar a... ela vai cortar a lista lá. Então vamos implementar isso também, rapidinho, só para acordar. Galera, vamos prestar pouca atenção na pergunta de Júnior, porque é interessante. Ele falou qual seria o tipo, e agora faz sentido considerar duas versões. Uma seria pegar uma lista de alfas e retornar uma alfa, é o que o Júnior falou. Em qualquer coisa, eu vou precisar aqui ter o constraint a comparar com a igualdade, certo? Então, uma ideia seria essa, e a outra ideia seria essa. Agora, quero um pouco argumentar, porque... não seria legal definir uma função assim, seria mais legal definir assim, porque seria bem mais reutilizável, e no final das contas, essa poderia ser definida a partir dessa como? Como? Não, não, calma. Essa seria GR, seria a função de Junior, e TH seria a minha função aqui. Então, eu estou dizendo que seria melhor definir essa função, que vai pegar a lista e apenas retornar a lista cortada na primeira repetição, em vez de pegar uma lista que vai retornar a coisa repetida, porque essa pode ser muito facilmente definida a partir da outra. Como? Head. Não seria head, né? Mas você vai pegar o último... Sim, então seria como? Uma composição simples. Muito bem. De? Last de head? Como assim? Da outra, certo? Ok? Então, não faz sentido definir uma função que faz dois trabalhos, ela escaneia tudo isso e também pega o último. É melhor pegar uma coisa que vai retornar toda a lista cortada lá. E se você desejar em algum momento pegar a última, que é exatamente o que a gente vai desejar agora, é só botar um last na frente disso, certo? Bora! Bem, vamos parar um segundo aqui. Opa. Ok. Então, supondo que temos essa tilrep, voltando para nosso arith, temos a iterate também, vou apagar aqui porque já existe a iterate. Como poderia definir agora o val? Alguém? Exatamente. Então a ideia é, seria bom entender isso como caixinhas conectadas. Quais são as três funções que eu estou compondo aqui para chegar a val? A ideia é que eu vou pegar, qual vai ser a primeira? Não? Não? A iter step, ok. A primeira é chamada iter step, certo? Não é nem a step nem a iterate. E o que vai sair por aqui vai passar pelo tilrep. E o que vai passar, sair por aqui vai passar pelo last. E o que vai sair por aqui vai ser a coisa que eu quero. E toda essa composição aqui, posso chamar de val. Ok? Bem, não vou ver alguma resolução. Vou deixar vocês pensar. Sejam criativos. Tentem várias maneiras diferentes de definir tanto a iter que a gente já definiu, quanto a tilrep que a gente não viu nenhuma definição. Como? Não vai compilar agora porque não tenho a tilrep, mas qual seria o problema? Como eu disse que acho que eu não fiz o REC. Talvez você não tenha constraint, de EC, é isso? Tentou. A tilrep vai precisar o EC, e aqui a ideia é que você pode... Não, aqui você só vai precisar apenas o EC nos inteiros, se você tem o EC nos inteiros. Deveria compilar. Deu certo?
Se não deu, podemos ignorar. Entendemos essa ideia de compor essas três? Ok, beleza. Quero voltar um pouco numa... Foi, falei. Ele é de áreas para a Val seria de áreas para índices, sim. Nesse caso, na minha definição de áreas, não sei como vocês definiram, onde a áreas, o átomo, é, pegar um integer mesmo. Não é a melhor opção. Aqui você poderia... Faria bem mais sentido ser num... agnóstica no sentido ser num alfa, áreas para alfa, para qualquer numérico alfa. Porque as únicas coisas que eu precisei aqui no final das contas para evaluar foi saber como multiplicar e como adicionar. E a multiplicação e a adição são definidas não apenas para índices, mas qualquer numérico. Então, nesse caso, faria sentido ser mais genérico, mas eu não pedi isso para vocês. Nós restringimos aqui sem necessidade, ok? Faz sentido para todos? Ok. Voltando numa live coding bem, bem antigo. Antes de voltar para o functor, que foi o último homework que a gente tinha, foi que o nome dele era Pref. Eu lembro disso. Então, vamos ver. No Pref, eu pedi para vocês lembrar certas definições e espero que a maioria já definiu o sum, o product. E se olhar para essas coisas, eu já tenho definidas umas no início, não todas. Espero que todos aqui sabem definir o sum em 3 segundos. O sum da lista vazia é zero, o sum de uma lista que começa com x e depois tem x é o x adicionado no sum de x. Agora, se olhar no product, eu preciso me sentir meio, opa, peraí. Mesmo que a gente consiga definir o product com duas linhas, parece muito trabalho para fazer, certo? Somos preguiçosos ainda mais que Haskell. Então, o concat também tem o mesmo padrão. Concat da vazia é uma certa coisa. Concat de uma lista que começa com x e depois x é faça uma coisa com esses x que você tem e a recursão aplicada no rabo. Tanto isso, quanto isso, quanto isso tem o mesmo padrão. E se eu descer um pouco mais para trás, a n tem também o mesmo padrão, mesmo que não estou lembrando a n, a all, a end, a or, length, filter, map, até a reverse, que talvez vai ser surpresa. Mas, enfim, queria ideias, principalmente para quem não sabe do que eu estou falando, queria ideias como poderia melhorar essa coisa. O que significa melhorar? Eu percebo que um certo padrão está sendo repetido. Então, eu gostaria de tirar, vamos dizer, as coisas que mudam e criar uma coisa que vai definir essas funções para mim se ela receber as coisas que ela precisa saber. No sum, por exemplo, quais são as coisas que parece que preciso saber para construir minhas funções? A base. Ah, ok. Base, vocês estão dizendo qual seria esse valor, certo? Ok. E que mais? Operador, como combinar as duas coisas? Quais vão ser essas duas coisas? Essa e essa. Então, preciso saber aqui qual vai ser uma... Então, qual seria o tipo de uma função mágica? Vai ser meu escravo, ok? Qual seria o tipo do escravo? Em tal forma que eu poderia depois falar que o sum vai ser igual a o escravo de quem? Certo, vou botar zero de primeiro e mais. Não, na verdade, vamos lá. Exatamente na maneira que. Ok. Agora a escolha se vai ser mais ou zero, ou zero ou mais. Por enquanto não temos alguma razão para fazer uma ou outra. Mas no final das contas parece que. Opa, aqui parece uma carinha. No final das contas parece que. Essas duas informações devem ser suficientes para definir essa, essa e essa e essa. Então, o que eu quero que vocês façam inicialmente seria escrever o tipo de escravo, definir o escravo e depois definir a sum, vamos dizer, a sum e a product nessa maneira. A maneira vai ser bem simples. O product seria o escravo de vezes de 1. Então, bora definir. Bem,
Vamos. Débora, tá no Timux? Ok. Ok, vamos ver a resolução da Débora, que vou esconder um pouco as outras coisas, porque não nos importam aqui. Ok. Primeiramente, o tipo. Então, esse escravo vai receber uma função binária, certo? De A para A para A, e um certo valorzinho desse tipo, e uma lista de alfas, e ela vai retornar uma lista, desculpa, um valor final de alfa. E vamos ver a definição. Ok, gostei do nome, op, e base, gostei da base também. Então o escravo vai pegar uma coisa que a Débora vai chamar de op, e um valorzinho que vai chamar de base. E o que ela precisa definir se receber essas duas coisas? A coisa que ela precisa definir é uma função de listas para alfa. Então faz sentido total fazer um terceiro, pegar um terceiro argumento aqui com pattern matching para separar os casos que a lista dela é vazia ou não vazia, certo? Então, caso que a lista é vazia, exatamente como no SAM, quando você quer somar uma lista vazia, você vai retornar um zero, esse zero seria a tua, o que a Débora chamou de base aqui. Então vai retornar a base mesmo. E caso que tua lista comece com um certo x e depois tem x, você precisa combinar, operar, então, esse xinho com a recursão que você tem lá. Talvez ficaria mais legível, é muito questão de gosto, se eu ia pegar, escrever op numa maneira infixa. Não é de jeito nenhum obrigatório isso. Então a ideia é que se tua lista tem mais coisas, combina com essa maneira, opera com esse cara que você tem, o x, com toda a coisa que isso vai acontecer. E se definir depois o mais, gostei, o mais e o vezes nessa maneira, o mais vai acabar sendo o maisinho. Jordano? Funciona? Jordano tá duvidando. A Débora, pode mostrar para Jordano, pode se defender para Jordano, por favor? Compilou, ok. Agora, seria só acreditar que se multiplicar essas coisas, realmente vai dar 120, mas dá mesmo. É o 5 fatorial, esse que é 120 mesmo. Ok? Na resolução que eu fiz, eu tive que trocar a base para a cabeça do outro da lista. Em vez de usar a base no mesmo lado. Um segundo. O que acontece se você pegar uma lista vazia? Pode mostrar a lista vazia também, vezes. A lista vazia funciona também? Tá, mas tem algum motivo de você pensar que isso não vai funcionar além de ser diferente da tua resolução? Pode voltar para o teu código? Opa. Ok, perfeito. Ok. Qual é o problema? Eu estou tentando entender qual seria aqui. Em vez de base ainda. Aqui? Não. Aqui? Isso. Em vez de ser essa base, seria X. Não, calma. Calma, então, vamos lá, vamos ver como isso, vou desconectar aqui. Débora, obrigado e desconectei. Na verdade, desculpa, antes de voltar para brigar com o Jordano, eu quero brigar ainda um pouco mais com Débora mesmo. Ele não pede para o... Ah, mas espera aí, um segundo, eu não tenho problema com o numérico, porque eu vou aplicar o op. Aí, nesse caso, o op satisfez uma coisa que o zero também está no mesmo negócio, então não vai ter problema nesse sentido, não. Mas, será que podemos generalizar um pouco mais essa coisa? Porque se a gente deixar o escravo com esse tipo aqui, ele vai nos obrigar sempre a pegar listas que têm certos bichinhos nela e vai retornar um bichinho de que tipo? O mesmo com todos eles. Mas isso não parece ser uma coisa necessária nesse caso. A ideia é que talvez a gente consiga generalizar um pouco nosso tipo. Alguém tem uma ideia de como poderíamos
trocar um pouco o tipo para ficar uma coisa mais geral. Vou dar um minuto para todo mundo pensar. Por exemplo, assim eu não poderia definir a length, por exemplo, porque a length não opera nessa, não vai pegar uma lista de alfa e tornar um alfa, vai pegar uma lista de alfa e tornar um número, certo? Então, com certeza essa é uma coisa boa, vai me livrar de muitos casos que são pelo padrão assim, mas tem vários casos onde eu vou querer os tipos dos bichinhos que estão na minha lista e o tipo da coisa que eu quero construir como valor final não necessariamente vai ser o mesmo, tá? Não. Tá falando oi? Vale. Ah, desculpa, sim, estou conectado na tua tela. Sim, certo, certo. Ok, valeu. Foi mal. Dá para usar o wider? Ih, não, calma. O wider você queria para quê? Você não sabe ainda qual vai ser a saída. E você tem duas opções para a saída? O either sempre significa que vai ser ou esse tipo que eu vou falar qual tipo é, ou aquele tipo que eu vou falar qual tipo é. Mas aqui a ideia é que você vai saber, por exemplo, no length, quando você vai querer definir o length, você vai querer receber uma lista de qualquer alfa, e no final das contas você vai retornar um inteiro, certo? Então o que você precisa diferenciar é o tipo da tua saída com o tipo da tua que estão nas tuas listas. Então, o que seria? Se a gente deixar, um segundo, se a gente deixar como o tipo da lista dentro o alfazinho, só para todo mundo ficar na mesma ideia, Débora? Fale. Eu imaginei que se eu passo por uma variável, é o segundo argumento da função binária. Ok, posso conectar? Pode. Ok. Cadê? Como? Aham, ok. Então, muito bem. Chamamos ainda a alfa como o tipo que estão dentro na lista. Então, minha função binária vai pegar um alfazinho e um vitazinho, retornar um vitazinho. Então, o papel dela é pegar alfazinho e vitazinho e transformar um vitazinho. E depois, novo alfazinho e vitazinho, transforma um vitazinho e tudo mais. Vai pegar um vitazinho, que vai ser do tipo da saída, que vai ser a base. Muito bem, a lista de alfa vai retornar um vita. Okay? E agora realmente chegamos na coisa mais geral que podemos ter. E nesse caso, será legal para todos. Talvez seria legal já falar com o nome oficial do escravo. Não, o escravo é Fold. R, só que se trocar isso para fold R, vou te deixar na tua privacidade, desculpa. Se eu chamar essa coisa de fold R, provavelmente a Haskell vai reclamar, exceto se eu já escondi. Então vocês vão precisar esconder a fold R, e com essa ideia posso definir o sum nessa maneira, o product nessa maneira, e vou deixar... O que é o fold L? Como? Fold L. Ahá, ok, vamos chegar lá. Júnior está perguntando, peraí, tem fold R, provavelmente esse R vem da palavra right, e talvez ele percebeu que existe também uma coisa chamada fold L, que ele provavelmente vem da palavra left, e tem também um fold R1 e um fold L1. Também. Então, uma maneira de pensar no que o fold, como o fold funciona, seria a seguinte. Vou aqui já esconder isso. Então, o sum vai ser o fold R mais 0. O product vai ser o fold R vezes 1. Então, vocês podem imaginar imediatamente como vou definir o concat. Vai ser o quê? Ok, e... Nesse caso aí, se fosse num, que era a... Sim, eu não quero restringir meu tipo, certo? Eu quero a coisa mais geral. A coisa mais geral é que a gente consegue o que?
a segunda, o segundo tipo da, da Débora. Ok, então, quero ver um pouco como funciona essa coisa. E antes talvez de ver como... Não, vamos ver exatamente como funciona essa coisa. Então, cadê a definição full day? Como? Como dá para fazer a link com isso? Boa pergunta, isso vai ser homework para a próxima vez. Tem muitas funções que dá para resolver com fold, que talvez inicialmente não pareça tão óbvio como resolver. E uns vão ser desafios meio legais para vocês definir a partir de fold, mas se você conseguir isso, sua definição é apenas uma linha do que ficar. Então, efetivamente, o que está acontecendo aqui, você está escondendo a recursão, o trabalho de recursão dentro da fold, então por isso você não precisa cada vez fazer recursão. Recursão. E a maneira de ler isso seria, se eu quero, se eu definir o sum assim, eu quero somar agora o 2, 7, 9, 11, sei lá. Vamos lembrar um pouco. Eu agora vou chegar na resposta na pergunta de Junior, de onde vem que esse R. Ok, eu quero somar essa coisa, só que o sum foi definido assim. Então, o que eu preciso calcular seria o fold, esse F vai ser o fold R, certo? De maisinho, de zero, dessa coisa. Isso é igual a quê? Vamos fazer um cálculo. Isso vai ser igual a isso. Certo? Não quero gastar uma linha para isso. Aqui, parênteses, beleza? E agora? Eu preciso escrever a definição de fold day para todo mundo lembrar. A fold day então pega uma, um op, como a Débora falou, e um valor de base, sei lá. E isso vai ser op. Ou seria. Não, desculpa. Caso vazio, isso seria o valorzinho. E caso xx, isso seria opera o x com o. Ok mesmo? O fold R de op de v de x. Uma maneira para comentar um pouco, para voltar para a briga de Giordano, é que a ideia, você quer definir, ou precisa pensar nessa coisa como se fosse uma coisa já fixada. Você quer definir essa função, certo? Então a recursão vai ser com essa função mesmo lá no rabo. Ok. E agora, a pergunta é como vou continuar esse cálculo agora que eu tenho a definição na minha cara? Eu vou deixar uma linha aqui. Ok? Agora é mais claro. Então, qual vai ser o próximo passo? Bora? Qual das duas? A segunda, certo? Então, vou precisar chamar o maisinho no x. E não sei porque eu não botei o op infixo. Eu prefiro o op infixo aqui. Ok. Bem, então, qual vai ser a resposta aqui? 2 maisinho, certo? E aqui vai ser o f de maisinho 0, de quem? 0. Ok. 7, 9, 11. Ok. E agora a próxima seria o quê? 2 mais. O mais é estrito no sentido de ele precisa ter os dois valores calculados para operar, então preciso entrar aqui e calcular essa coisa. E vai ser o quê? Muito bem, isso vai ser 7 mais, desculpa, cansado com? Seria f de maisinho de 0 de 9, 11, ok? E isso seria igual a? Não, não mais, é o que eu fiz? Depois do 7 tem dois pontos, não mais. Depois do 7 tem dois pontinhos, certo? E? Sou Gustavo. Ah, certo, sim, ok, obrigado. E aqui era para ter um parênteses, ok. Beleza, obrigado. Faz sentido para todos, ok? E agora seria 2 mais 7 mais, e aqui? Parênteses, sim? 9 mais 7. Certo? E 5 mais 11, ok? E isso seria, ok? E isso seria igual a? 2 mais 7 mais 9 mais 11 mais, então aqui é assim, não 0,
FD, maisinho, vazio, certo? E quantas parênteses eu preciso aqui? Mais uma, certo? E na próxima vai ser, finalmente, tá, na próxima vou apenas substituir. Vai ser substituir esse valor por? Zero. Ok. Muito bem. Pergunta, qual seria, se eu desugarizar essa coisa aqui, essa coisa é, como posso escrever? 2 pulsado por 7, pulsado por 9. Aham. Ok. E se eu esquecer essa coisa aqui, que é todo o cálculo que eu fiz, mas ficar aqui, o fold, agora seria legal apagar tudo isso. Ok. O fold de, com maisinho no zero dessa coisa aqui, acaba sendo essa coisa, quando minha lista, na verdade, era essa. Então, como seria uma maneira que eu posso pensar que esse fold opera, e talvez vamos descobrir porque ele é chamado fold right, e qual seria o fold left, que isso vai ser trabalho para vocês definir. Mas... fold right, porque se acumula, os parênteses se acumulam à direita? Certo, a palavra oficial seria associação, certo? Então, a ideia aqui é que você fala um certo operador, que você pensa que o operador vai associar na direita. No caso do mais, não faz diferença nenhuma. E qual parece ser a propriedade que você gostaria de ter como para ter o vizinho, a base, como a Débora falou? Seria a identidade direita, nesse caso, desse tipo. Direita no sentido de, se aparecer na direita, toda essa coisa, quero que vire 11. E depois blá blá. Isso não é necessário. Você poderia definir a própria fold R com maisinho para uma outra coisa que não seria a identidade, para qualquer motivo que você queira usar essa coisa. Isso não seria uma obrigação. Mas, se eu ver então o que foi o efeito de foldar pela direita com essa operação e esse zero, parece que o efeito é, pega a lista vazia, você vai substituir com o vizinho, certo? Que e qualquer cons foi substituído por quê? Qualquer cons foi substituído por um por teu operador, certo? Tá, nem dá para ver, não vou continuar não. Então a ideia é que quando você tem uma lista e você quer associar, operar entre si todos esses caras, faz sentido total usar o fold. O fold R então seria porque todas as coisas acumularam na esquerda. Vocês podem adivinhar que seria um fold L também, onde se eu pegar toda essa coisa, ele ia retornar na verdade aqui 0 mais 2, e tudo isso mais 7, e tudo isso mais 9, e tudo isso mais 11, certo? Faz sentido? Mas qual seria a diferença prática em usar um ou outro? Ahá, enorme, tá? Ok. A gente vai voltar para discutir quando realmente usar uma ou outra. Vocês vão ter como pensar em casos onde uma seria bem melhor ou talvez uma seria até impossível contra a outra. E eu vou avisar também que existem já umas funções na Haskell, fold R1 e fold L1. E esse 1... Vou mostrar o tipo, eu vou perguntar para quem não sabe já a resposta. Vou perguntar o que é que ele acha que são essas coisas. Então, vamos ver os tipos delas. Ahá, preciso avisar sobre algo. Esquecem por enquanto essa coisa foldable. Esse tzinho aqui, vocês vão passar como lista. Então, o tipo que vocês vão imaginar que tem aqui seria esse. Eu vou lembrar qual é o tipo da fold R, só para fazer a comparação. De novo, vamos pensar que esse foldable aqui é apenas uma lista. Já pelo fato que a gente está vendo esse foldable, dá para entender que não são apenas listas que podem ser foldadas, e a gente vai definir para vários outros tipos o equivalente fold também. Mas, o que aconteceu aqui? Quem não sabe já a resposta, né? Quem dá um palpite, como a fold R1 opera? Calma, calma. É pergunta ou palpite? É,
Então, calma, então. O Júnior tá na fila. Júnior, falei. Ele não vai chegar na lixa vazia. Ele vai parar no último caminho. Certo. Gustavo, tu ia falar o quê? Quer dizer que ele usava o primeiro elemento como uma base. Seria o primeiro ou o último? Seria o último, certo? E olha, seria o primeiro, faz sentido? Então, nesse caso, está dizendo, olha, se você garantir que a tua lista não é vazia, podemos concordar que eu vou substituir cada cones com mais, e no final que eu vou ter, sei lá, o último membro que para a gente era 11, consado com essa coisa aqui, esqueça essa coisa, vou botar 11, certo? Equivalentemente sobre o left. Mas, agora eu tenho uma restrição aqui, que essa função tem que ser do mesmo tipo, certo? Porque a ideia é que se você é para inferir qual vai ser o valor da base a partir dos membros que tem dentro, você não pode mais operar como uma função que pega argumentos de tipos diferentes. Faz sentido isso? Então aqui voltamos no primeiro tipo que a gente tentou da fold. Ok, vou mostrar também mais duas funções que vocês também vão ter que definir, que são bastante úteis. Uma é chamada scanl, e vocês adivinham que existe scanr também. Vamos começar com a scanl. Vamos ver o tipo da scanl. Quero, sem consultar nada, e especialmente de novo para quem não sabe já a resposta, um palpite sem testar, ok? Sem testar para ver, para entender o que ela faz, porque testando vai ser imediato. Olhando apenas para o tipo, o que parece que ela vai fazer? Vou dar 2 minutos para todo mundo pensar. Eu vou mostrar o tipo da scanr também, que seria meio inferível na verdade, e daqui 2 minutos voltamos. Quem tem um palpite? Mãos. Gabriel. Vai ser uma lista de 2, 4, 6, 8 até 12. Vamos ver? Ok. O que acontece aqui? Dá para entender? Vou trocar o 2 para 0. Até para 1. Faz sentido? Está começando a fazer sentido o que está acontecendo? Não? Tá. Para uns faz, para uns não faz. Esperando pouco tempo vai fazer para todos. Qual seria o número melhor para testar aqui? Vai colocar 1 no lugar do 0. Quando você colocou 0, aconteceu o quê? É isso que está dizendo? Acho melhor para entender? Ok. Estamos entendendo o que está acontecendo aqui? Não. Ok. Quem já pegou uma ideia de como funciona? 1, 2, 3, 4, 5. 5? 6, ok. Estou esperando um pouco ainda. Um segundo. Para quem entendeu, a pergunta vai ser estranha. Para quem entendeu, o que vocês acham que vai ser se eu mudar o scan L para scan R? Vai ser o quê? Júnior? O que tu acha? Calma, Júnior, o que tu acha? 5, 10, 14. Não. O reverse disso? É. Não. Não faria sentido ter um nome diferente se apenas o reversar, né? Eu acho que é o que eu disse. Como que é outro palpite? É o que o Júnior disse. 5, 10, 14. 5 vai ser o controle. Como tu falou? 5 vai ser o controle. 5 vai ser ok, beleza? Não é o reverso dessa? Ok? É o reverso do que eu disse. O reverso do que você disse? É 5, 10, 14, 17. Ah, tá, ok. Não percebi nisso aqui. Bem, vou deixar vocês pensar isso, quero que vocês pensem mesmo. E vou deixar vocês definir os scan L e os scan R. Agora tem vários. Sim, ok, beleza? Ok. E vamos esquecer toda essa coisa, exceto um certo detalhe. Se eu definir essa função aqui, vamos pensar um pouco como essa coisa funciona. Vou chamar de soma, é o soma linha de zero. E agora eu preciso definir o que é o soma linha. E o soma linha é definido assim. Então minha pergunta é o que seria. Como essa coisa funciona, na verdade. Vou subir um pouco.
Ok? Vamos calcular algo. Vamos calcular qual seria a soma. De, sei lá o que é, de 3, 5, 7, 8. Ok. Qual seria a soma disso? Bora! Como? Eu estou no meio? Ok, tá. O próximo passo seria o quê? Seria, exatamente, seria a soma linha 0 dessa coisa, certo? 3, 5, 7, 8. E agora o próximo passo, eu preciso ver a definição da soma linha, certo? Então a soma linha 0 é o quê? Dessa coisa. Soma linha de 0 mais 3. De quem? Ok, 5, 7, 8. Isso seria o quê? Soma linha? Ahá! Seria o quê? 0 mais 3 mais 5, muito bem, de 7, 8. Ok? E. Ai, já me arrependi de botar 4 elementos lá, mas enfim, é a vida. 0 mais 3 mais 5 mais 7. É tudo isso da lista de 8. E isso vai ser soma 0 mais 3 mais 5 mais 7 mais 8. Lista, tá certo? Ok? E isso vai ser igual a essa coisa. Certo? Faz sentido? Ok. Ou seja, qual a diferença da soma, essa soma e a soma que todos vocês definiram como soma igual a 0, blá blá blá? Essa é uma soma que acumula na esquerda, associa na esquerda. Ok, agora essa operação é associativa, então esquerda ou direita, acumular não vai afetar o teu resultado, certo? E isso é para pensar, na verdade. Pronto, então talvez esse vai dar uma ideia, uma meio dica de como definir o fold left. O que acontece aqui é uma ideia que usamos bastante em programação funcional. Eu quero definir uma soma. Essa soma é difícil para eu definir. Então, estou falando, olha, a soma vai ser minha função auxiliar, que eu vou iniciando, vamos dizer, essa função com o primeiro parâmetro zero. E esse parâmetro aqui, podemos pensar que é um certo acumulador de valor, onde cada vez ele... então, fala a soma linha aqui do V numa lista que não é vazia, vai ser a soma linha, agora adiciona no teu acumulador o x e continua por aí. Então, essa ideia de usar um parâmetro, parece como se fosse um counter, um certo... O nome legal seria acumulador mesmo. Onde fica acumulado valor, até um belo momento minha lista vai ser vazia, eu vou falar o quê? O resultado tal, qualquer coisa que acumulou nesse acumulador. Vou deixar vocês pensarem em tudo isso e seguimos para frente. Antes de seguir para frente, uma coisa bem leve, bem tranquila que vocês vão apreciar demais, mas vocês não vão usar para roubar, certo? A gente é uma ferramenta muito, muito útil quando a gente programa em Haskell mesmo. Espero que vai dar para ver alguma coisa aqui, não sei. Muitas vezes a gente fala essa ideia de que legal que seria se eu tivesse uma função daquele tipo que faria aquela coisa. E a maioria das vezes as funções que a gente deseja ter estão lá, só que às vezes talvez a gente não sabe os nomes delas, em qual biblioteca elas estão e tudo mais. Existe então o maravilhoso Hubble. Onde eu posso pesquisar nas bibliotecas da Haskell, na própria Haskell, por tipo. E essa coisa é extremamente útil. Por exemplo, a gente queria definir o iterate. Vamos dizer que a gente não sabe se existe o iterate. Qual foi o tipo de iterate? Foi de uma alfa para alfa e um alfazinho e retorna uma lista de alfazinhos. Não foi assim? Pronto, já primeiro resultado, achei, opa, existe uma função que tem esse tipo, existe mais uma função com esse tipo. Faz sentido o que aconteceu aqui. Outra vez, a gente queria uma função
que pega um predicado e separa uma lista em duas partes, aqueles que satisfazem e aqueles que não satisfazem, a gente não sabia nem como dar um nome para ela, nem se existe ou não. Então, nesse caso, eu poderia pegar, olha, se eu tenho um predicado e uma lista de alfa, eu quero uma coisa que retorna essa coisa aqui. Vou esperar um pouquinho para terminar o search. Por que ele não achou? Tem isso. Agora estou tentando divulgar uma coisa que me traiu aqui, mas tem algum erro no meu tipo? Como? Essa seria aquela que separa as listas. Ah, talvez seja trocado essa ordem dos argumentos. Pode ter alguma extra trabalhinho para fazer, né? Dentro do? Não, peraí. Aqui eu preciso de um predicado, certo? E uma lista desses caras. E eu quero retornar. Como? Você não retorna um par de lixa de alfa. Ah, sim. Obrigado. É o que a Débora falou. Obrigado, Débora. Sim, é Douglas para traduzir. É isso? Certo? Ok. Ok, beleza. Temos várias opções aqui que parecem atender esse tipo. O fato que temos várias significa que esse tipo não é habitado apenas por uma coisa legal, mas pelo menos para três coisas legais, e talvez mais ainda. Ok? Mas se a gente não fazer essa burrice que fez aqui, vai nos ajudar a achar uma função que queremos. Então, o Google é extremamente útil. Usamos o tempo todo para procurar bibliotecas e tudo mais a partir de tipos. Ok? Entendemos isso? Beleza. Vou voltar aqui, sair do Google, deixar em paz. E vamos voltar um pouco no último realmente comum que a gente tinha, que foi o de functor. E antes de... Então, vocês tinham certos trabalhos para fazer do functor. Tinham que definir, instanciar como functors vários tipos. E vou abrir o homework. Sem a resolução, espero, que eu não vou precisar fazer spoilers aqui. Fun files. Não tenho certeza. Pronto. Como o nome dele? Functor. Perfeito. Ok, então, o arquivo é esse, definimos nosso próprio functor, por isso tem esse K aqui estranho. Então, para satisfazer o functor, eu preciso definir a fmap, a ideia é essa. Não, nada mais, porque a outra função já tem uma implementação padrão, então não preciso definir essa outra função. E a primeira coisa aqui é como você vai instanciar a lista para ser um functor. E a ideia é que o fmap que você precisa é o próprio map que a gente conhece desde criança, certo? E depois tem vários desafios. Se você consegue definir como functors vários e vários outros... Que tipo de coisas são essas coisas que podem têm o direito, as chances de ser functors ou não? Qualquer o quê? Asterisco, asterisco, certo? Então, se eu tenho qualquer coisa de asterisco para asterisco, tem chances de virar um functor se eu conseguir definir o fmap. Só que a gente viu que, por exemplo, nas listas, eu tenho várias maneiras de definir o fmap e uma seria o próprio map. Mas a minha obrigação aqui seria satisfazer apenas esse tipo, certo? Então, como seria uma outra maneira de definir o fmap? Que era uma ideia de conseguir satisfazer esse tipo de fmap, que vou apagar porque está bem baixo em cima lá. E, em geral, a gente não bota os tipos nos instances. Então, como poderia definir que era um outro map que consegue ter o mesmo tipo como o meu mapa original, só que eu quero ele ser meio... Malandro. Ok, uma maneira seria definir o fmap
para ser efetivamente qual será a definição nesse caso? Reverse the map, certo? Ok, temos candidato malandro aqui por Gustavo. Quero mais. Uma lista de lista vazia ou a lista vazia mesmo? Essa coisa mais malandra de tudo. Ok, gostei. O que mais? Estou apenas querendo funções que satisfazem esse tipo, certo? Não, na verdade aqui isso nem é compilar. Sim, seria fmap de... Certo, exatamente. Okay. Outra? Alguém consegue pensar em alguma não tanto malandra? E depois preciso explicar mais formalmente o que significa malandra. Vou definir. Como? Como seria a definição aqui nesse caso? Vazio. Aqui seria vazio, certo? Vamos. O outro. Ah, foi você de novo, né? Então, essa seria Gustavo Linha. E aqui seria o quê? Assim? Ok, ou seja, uma maneira melhor para definir isso? Ah, isso não ia funcionar, não. Certo? Temos problema porque. Você precisa retornar a lista do tipo Vita. Se a F transforma alfazinhos para vidazinhos, não vai dar certo. O que eu poderia... Seria uma outra maneira para fazer aqui. Ideias? Pode ser... O FX, muito bem. Isso seria a versão malada de Giordano. Faz sentido que isso ia funcionar? Ok. E por aí vai, tá? Uma outra seria, por exemplo, duplicar cada vez. Pode fazer várias coisas doidas. Então aqui seria, por exemplo, vamos ver, o F vazia vai ser vazia, e nesse caso seria FX, e depois FMAP TH FX. Dá para entender o que ela, essa coisa malandra ia fazer? Se eu ia mapear o mais 3 na lista 2, 7, 8, ela ia retornar o quê? 5, 5, 10, 10, blá blá, certo? Então, o moral da história é que, em geral, o functor, o tipo da fmap não é tão restrito para definir o functor certo. Mesmo assim, pelo incrível que apareça, posso falar para vocês como vocês podem roubar já em todos esses exercícios aqui que vocês têm principalmente para definir functors para trees, para, sei lá, outros trees que vocês querem definir, qualquer coisa. Vocês definem novos tipos e parece que existe uma maneira de definir o fmap que seria certa. E nenhuma dessas coisas tem cara de fmap certa, exceto a fmap que vai ser o próprio map. Qual o problema? Por que eu chamo essas coisas de malandras? Porque preciso... agora precisamos abstrair um pouco e pensar de uma maneira meio diferente. A lista, que nesse caso é o functor, aqui, quero pensar na lista que ela oferece para mim um certo contexto computacional. Essa palavra eu vou ficar usando e a gente vai ficar apreciando mais e mais com o tempo que passa. Talvez representa uma sequência de valores que posso ler, talvez representa uma incerteza que eu tenho. É como se fosse argumento não determinista, no sentido, a lista 1, 2, 3, possam pensar que representa a ideia de é um número entre 1, 2, 3, eu não sei qual é. Talvez, 1, 2, 3, possam pensar numa ideia de a primeira vai chegar ao 1, depois ao 2, depois ao 3. Tem várias maneiras de visualizar o que pode significar uma lista no meu coração, mas a ideia é que o fmap, se ele é para não ser malandro, ele precisa deixar em paz qualquer interpretação que tenha na minha cabeça. Ou seja,
Ele não quer mexer com a estrutura da coisa que ele está pegando. Se é lista, ele não vai querer mexer com a ordem dos elementos, com o tamanho da lista. Ele não vai querer pegar, fazer uma coisa apenas na cabeça da lista, sei lá o que é. O fmap, quando vai ser, quando você vai querer fmapear uma coisa na lista, você quer fazer a menor coisa perceptível dentro dos elementinhos que estão escondidos na tua estrutura e deixar a própria estrutura em paz. Faz sentido isso? Se fosse um maybe, então, o maybe vai esconder um certo valor. Se é o just coisa, no nothing não esconde nada, então nesse caso você vai querer o fmap, você não vai querer o fmap mudar um nothing para um just, ou um just para um nothing, você não quer mexer com a estrutura, você quer entrar lá com um certo nims da celular sem ser percebível e trocar os valores que estão dentro e sair sem mudar a estrutura. Espero que isso faz sentido. Formalmente, o que a gente realmente precisa, e esse é o nosso primeiro contato com essa ideia algébrica, o que a gente realmente precisa para ter o direito de falar, ei, eu, esse tipo eu consegui instanciar, o próprio Haskell, o próprio compilador ia aceitar todas essas coisas malandras. Mas, em geral, e aqui chega o poder mesmo de pensar um pouco na teoria, quando a gente define essa classe, na verdade, a gente não fala apenas quais são as obrigações de código, de tipo, que precisamos ter. Mas a gente fala também quais são certas leis que nossas coisas devem satisfazer. E nesse caso, no fmap, temos apenas duas leis que um fmap precisa satisfazer para merecer o direito de ser chamado fmap e para merecer o direito de falar que temos um factor. E eu vou deixar um pouco vocês brigar e pensar agora ao vivo e em voz alta quais são as necessidades que vocês gostariam de obrigar o fmap. E a dica é que tem a ver com as coisas principalíssimas que temos entre setinhas. Setinhas aqui são funções. E as coisas principalíssimas que temos setinhas é uma operação que combina duas setinhas, chamada composição, e uma setinha para cada tipo, chamada identidade do tipo. Faz sentido o que eu estou dizendo? Para cada tipo alfa temos uma função id de alfa para alfa, é para qualquer tipo de alfa para vita, desculpa, qualquer setinha de alfa para vita e depois setinha de vita para gama, temos uma setinha de alfa para gama chamada composição das duas setinhas. Então a ideia aqui é, a pergunta é, o que vocês acham que um fmap deveria satisfazer, nesses termos de composição, identidade e tal, para merecer o nome que, opa, realmente é um factor, realmente é um fmap. Não é um fmap malandro, ele merece algo. Eu quero escrever as leis que vamos escrever, vão ser em termos de igualdades. Você vai definir o fmap de tal forma que é para cada coisa, sei lá, essa vai ser igual a essa e essa vai ser igual a essa. São apenas duas leis. Não escrevi absolutamente nada, estou esperando brigas, ideias. Como? Você está pensando em listas. Talvez nem são listas, certo? Queremos umas leis que são, em contexto geral, para qualquer functor. Ou seja, a gente quer umas leis que, se são satisfeitas mesmo para o fmap, vão garantir que também não vão mexer o tamanho de lista, no caso das listas. Não, isso já está no tipo, certo? Essa informação já está no tipo. A gente quer uma coisa que o próprio tipo não consegue inferir. Uma coisa que não vai permitir nenhum desses fmap malandros que a gente viu aqui, 4 ou 5, porque todos esses fmaps que a gente escreveu, os malandros, cada um deles quebra pelo menos uma das duas leis que a gente vai botar aqui. É? Ok. Eu entendi a cabeça da Débora. Ok, quem entendeu? Ok, muito bem. Quem acha que isso faz sentido botar como lei? Faz sentido que deve respeitar isso, deve ser verdade. Só que vamos deixar isso para ser uma consequência das nossas leis. É meio complicada e a gente consegue achar umas leis mais simples. Então, forma que qualquer coisa que satisfaz essas leis vai satisfazer a lei da Débora também.
Ou seja, a Débora necessitou que a minha função vai ter uma inversa também, se eu entendi bem, certo? Ok, mas o que a gente pode pensar nessa ideia de aplicar uma função e depois sua inversa? Essa é praticamente o que é? Como? Sim, uma função seguida por sua inversa, essa composição, é a função chamada identidade, para qualquer tipo alfa, de alfa para alfa. Não, calma. Primeira pergunta é qual seria o lado direito dessa lei aqui? Identidade. Ou seja, isso tem a ver com o que a Débora falou, só que a Débora solicitou a inversa, fez a composição das duas, e nesse caso você vai acabar aqui. Então, a ideia aqui é que se você mapear a identidade numa coisa, você não quer que ela mexa. Vai ser a mesma coisa de aplicar a identidade. Ou seja, mapeando a identidade não vai mudar nada. Isso é muito forte nessa ideia de você não quer mexer com a ordem. Eu acho que todas as malandras que a gente escreveu, se não me engano, já quebram essa lei. Talvez. Tem alguma que não quebra, não lembro. Tá? E a outra tem a ver com composição. Então a pergunta seria: vamos todos pensar sem falar nada. O que seria o lado direito? Se você fmapear uma composição de funções, afoga aqui, ou seja, g e depois f, isso deveria ser equivalente a quê? Calma, vamos pensar. Vamos dar um minuto para pensar. Você tem uma lista, certo? Vamos pensar um pouco o que acontece. Não é necessariamente lista. Estou usando a lista apenas como exemplo aqui. Vamos dizer que eu tenho essa lista aqui. 3, 5, 7, 15. Ok? E um amigo meu fez isso. Pegou, fmapeou a fog. Então, o que aconteceu aqui? Qual essa função seria a fog? E aqui saiu o fog de 2. E aqui, a partir da fog que passou, saiu fog de 3 e por aí vai. Ok? Essa coisa eu vou querer ser igual a quê? Faz sentido total. É a coisa que tu ia falar também? Ok. Muito bem. Ou seja, essa deve ser a mesma ideia se você pegar essa lista aqui, primeiramente fmapear apenas o f, para chegar na f2, primeiramente a g, certo? g2, g3 e por aí vai. E depois, essa seria a map g, opa, map g, e depois aplicar a fmap de f. Então isso vai virar f de g de 2, e isso vai virar f de g de 3, e por aí vai. E não é a primeira classe, na verdade muitas classes em Haskell chegam juntas com as obrigações. Então, na verdade, quando você vai definir um novo tipo, e você vai querer falar, olha, meu tipo tem uma instance de function também, você vai precisar definir o fmap, mas para a comunidade aceitar que você realmente fez um trabalho bom e você merece chamar de functor, você vai precisar demonstrar dois teoremas que tu fmap satisfaz isso e tu fmap satisfaz isso. Se você não tem demonstrações para essas leis, se você não verificar essas leis, você ia ser desonesto falar para a comunidade, olha, meu tipo realmente é um functor. E a mesma ideia é para qualquer classe que chega com leis que precisamos satisfazer, e muitas classes tem leis, então além de escrever código, você vai precisar escrever uma demonstração também que tua coisa realmente, o programador nesse caso precisa assumir a responsabilidade de falar, olha, minha fmap não é malandra, minha fmap respeita as leis, no sentido de demonstração matemática que as leis são respeitas. Bem, agora a pergunta é como a gente
demonstra certas coisas e temos várias igualdades que parecem fazer sentido. Por exemplo, uma pergunta para todos responderem nesse momento. A gente já encontrou a words e a unwords. Espero que lembramos o que fazem. A words pega um string, uma lista de caracteres, e quebra cada vez que tem white space. Então vai pegar o hello world e vai retornar a lista hello, vírgula, world, certo? E a unwords parece fazer o contrário, que pega uma lista de certas palavras, supostamente, e elas juntas para virar uma lista, juntas com espaços, certo? Agora a pergunta é se essas igualdades são válidas. Vamos pensar para um minuto e responder. Só para enfatizar algo, se a primeira é válida, eu tenho o direito de falar que essas funções são uma inversa da outra? Não. Eu preciso das duas para falar que uma é inversa da outra. Se eu tenho apenas a primeira, eu posso falar que a words é um inverso esquerdo da unwords e a unwords é um inverso direito da words. Mas até lá. E se tenho apenas a segunda, o contrário, certo? Mas se eu tenho as duas, é quando eu falo que uma função é a inversa da outra. E nesse caso, é tanto inverso esquerdo, uma da outra e vice-versa, enfim. Alguma ideia? Se são válidas ou não? Mãos? Alguém que não entendeu nem a pergunta? Entendemos todos a pergunta e mesmo assim não temos ideia? Não é tão difícil pensar aqui. Vamos lembrar o que a words faz. Ela pega um string que talvez tenha espaços e ele quebra nos espaços e vira uma lista. A unwords pega uma lista de strings e em vez de vírgulas bota espaços e concatena, certo? Vírgulas, falando de listas. Parece. Giordano. Parece. As duas? Ok. Não são as duas, verdade? A primeira é, ok. Se você pegar uma coisa, unwordar ela, ou seja, virar uma lista, e depois chamar o words de novo. Qual o problema aqui? Qual seria o input que vai mostrar que não as duas são verdadeiras? Alguém tem uma ideia? Isso é o quê? Tem ideia? Já tem problema de tipo, por exemplo, se na primeira... Não, não tem problema de tipo não, calma. Não, eu estou dizendo, se eu colocar a mesma entrada nas duas, se eu colocar na primeira entrada, no onwards... Está falando nessas duas? Isso. Esqueça isso, a gente não está comparando essas duas. Ok, agora entendi um problema. Essa ideia aqui são diferentes ideias, não é a mesma função. Cada tipo tem sua própria identidade. Essa ideia seria de onde para onde? Do domínio da unwords para o codomínio da words. E isso seria o contrário. Tá? Faz sentido? Então, realmente, Gabriel confundiu porque falou: se essa coisa é igual a ideia e essa coisa é igual a ideia, então essas coisas vão acabar sendo iguais entre si. Não, essa ideia e essa ideia são ideias de outros tipos. Faz sentido isso? Ok. Qual seria o input que quebraria a regra aqui? Para ser identidade tem que ser necessariamente retornado o que eu inseri. Como? Para ser o ID tem que retornar exatamente o que eu inseri. Sempre. A ideia é essa. A ideia é o lambda x, tá? Então, no primeiro você colocar, por exemplo, uma lista com duas strings vazias. Duas? Uma string vazia, é vírgula, duas strings vazias também. Não, pode virar espaço fora. Ok. Eu vou botar isso. Oi, Gustavo. Tchau. Certo? Vamos pegar uma coisa talvez mais descritiva. Agora, se eu aplicar aqui o unwords, o que vai retornar aqui? O string oi, Gustavo. Espaço, tchau, certo? E agora, se eu aplicar a words, o que vai chegar aqui? Exatamente. Então, já descobrimos que a words, pontinho unwords, não é identidade, certo? Oi, Gustavo, tchau. Entendemos o que aconteceu aqui?
Ou seja, essa não seria uma lei. A outra é verdade, e agora a pergunta é como demonstramos, em geral, leis que são verdadeiras. Uma coisa que posso, que gostaria de demonstrar, por exemplo, seria que essa lei aqui, o reverse, se eu aplicar o reverse num singleton list, ele não tem nenhum efeito no singleton list. Como posso enunciar isso algebricamente, vamos dizer? Quero demonstrar que para todo x, o reverse de x é igual, o reverse de lista x é igual a x. Parece razoável, na verdade, se eu quero vender meu reverse para alguém, seria legal dar uma garantia como essa aqui, que se você me dar um singleton, meu reverse não vai fazer nada no teu singleton. Outra propriedade que faria sentido demonstrar aqui seria que o not booleano, certo? É o próprio inverso dele, ou seja, deveria demonstrar que para todo bezinho, estou pensando em booleano, o not de not bezinho é igual a bezinho. E a pergunta é como que eu vou demonstrar essas coisas. E eu sei que tem muitos alunos aqui que nunca demonstraram algo na vida. E nessa disciplina, como avisei desde o início, a gente vai precisar demonstrar vários teoremas. Agora, essas coisas são extremamente simples. E seria legal ver, pelo menos, como a gente pode argumentar sobre a primeira. Se eu quero ter qualquer chance de demonstrar algo sobre o reverse, com certeza, eu vou precisar saber qual a definição do reverse. Então, vamos definir. O reverse de novo. Como foi o reverse mesmo? O reverse da lista vazia foi a lista vazia. E o reverse de um x foi igual a reverse x. Certo? Essas são as duas equações que eu tenho do reverse. Então, se eu quero demonstrar algo sobre o reverse, espero que é óbvio que eu vou precisar saber a definição do reverse. Então, opa, ok. Vou ficar meio descalço. Bom, ideias. Quando quero demonstrar que algo é verdade para todo o xizinho, a estratégia é sempre, não sempre, mas uma estratégia, a estratégia padrão é falar, olha, me dá um xizinho qualquer, isso eu vou escrever assim, e a partir que você vai me dar esse xizinho qualquer, minha obrigação vai ser demonstrar isso. Dá para entender o que eu fiz? Não é nada demais. Quero demonstrar que todos os xizinhos têm uma propriedade, então vou falar em me dá um xizinho, não vou falar seja x tal que o x tem 30 propriedades legais, sei lá o que, vou falar apenas me dá um x qualquer, e se eu conseguir demonstrar sobre esse x qualquer que ele tem essa propriedade, você tem que aceitar que todos têm, porque não assumiu absolutamente nada mais sobre esse x. Então, vamos lá. Eu tenho meu xizinho, e eu quero demonstrar que essa coisa é verdade. Qual seria a maneira que tenho para demonstrar uma certa igualdade? Seria calcular esses lados e esperar que se eu começar a calcular aqui, vou chegar aqui, ou se eu começar a calcular aqui, vou chegar aqui, ou começando a calcular aqui, posso chegar em algo, e depois começando a calcular aqui, posso chegar no mesmo algo. Qualquer uma dessas coisas serve. Então aqui, a palavra mágica depois, se calculamos, e o que eu quero calcular aqui seria, não tenho o que calcular no lado direito, certo? O lado direito já é a single x, é a lista de x, não tenho como fazer um cálculo lá, então faz sentido pegar o outro lado. Vou escrever apenas rev para reverse. O reverse de x, então, seria igual a quê? Calma. Seria, primeiramente, vamos dessugarizar um pouco isso para ficar exatamente saber o que estamos fazendo. É isso, certo? E agora começa o cálculo. Cuidado aqui. Essas três linhas significam que isso é exatamente isso. E agora vai começar o meu cálculo. Vai ser aqui. Quero justificar cada linha do meu cálculo. É aqui nada mais, apenas um dessugarizamento. Ok? E aqui seria? Como? Eu vou seguir a definição, certo? Aqui seria o reverse de x, que seria a lista vazia. Certo? Mais? Singleton de x. E agora preciso justificar de onde que eu achei essa informação. O que eu usei aqui? Eu usei a segunda definição do reverse. Posso escrever até assim. Vamos.
estabelecer isso. Ok, e agora isso é igual a? Por 2. Como? O que eu usei aqui? Muito bem. E agora? Agora vai ser símbolo do x. Ele vai calcular algo mais da linha vazia com... A pergunta é, de onde que chegou essa coisa? Hernani? Muito bem. Então aqui, na verdade, com certeza eu vou precisar saber qual a definição do mais mais. Se lembramos qual a definição do mais mais, espero, seria x mais mais da vazia é... Alguém? X. X. E x mais mais da y é o quê? X mais mais y. Na verdade, não, calma, a gente definiu, né? Não faz sentido definir assim, nesse caso. Seria assim, vamos dizer. Vamos lá. Mais mais o y vai ser o y, certo? E o x, x mais mais y vai ser o quê? Bora! Alguém? X, sim? Ok. Ok, agora que eu tenho a definição, eu consigo continuar um pouco com o meu cálculo aqui. Então, essa coisa é igual a quê? Então, isso seria isso. E aqui minha justificativa é a primeira equação do mais mais. Certo? E a gente acabou de demonstrar, nosso primeiro teorema aqui, se não me engano, que a reverse comporta bem no singleton release. Certo? Não tinha nada de mais, apenas um cálculo. Vocês vão ter um homework para fazer para calcular um pouco mais coisinhas. Tá, vou fazer um live coding que a gente já fez. Live coding start. Ok, seria definir apenas o tilrep. O tilrep que foi, vou escrever a definição dele. O nome do arquivo vai ser tilrep.hs e vocês podem esperar um segundo para fazer essa coisa. Tilrep de A pega uma lista de alfa e retorna uma lista de alfa. Podem copiar o tilrep no live coding de vocês ou trabalhar no tilrep que vocês já fizeram enquanto a aula mesmo. O comando seria tilrep, está no fan files, tilrep, está lá, ok, live coding, não, está ok? Tá. Tá ok, certo, ok, você não estava aqui, você demorou, perdeu, sim. Mais objetivo do tilrep, vou lembrar o que o tilrep faz. Ele pega uma lista e assim que ele vai encontrar uma repetição nessa lista, ele vai cortar a lista aqui. Ou aqui. Tanto faz. Escolha uma das duas. Como? Ele vai pegar uma lista que talvez até infinita, ele vai cortar na primeira repetição. E vai retornar o pedaço da lista que passou já? Vai retornar, nesse caso vai retornar ou isso, escolhem o que vocês acham mais útil. Oi. Na primeira repetição, o que significa repetição consecutiva? Repetição? Sim, sim, agora entendi, sim, sim. Se fosse aqui, essa coisa, na verdade...
3, 7, 8, 7, 9, 10, 7, 7, 11. Certo? Certo. Nesse caso, você ia cortar ou aqui, decida, não antes. Certo? Vou apagar aqui e até quarta.